E aí, manos, tudo certo? Tudo beleza com vocês? Bem-vindos ao canal Viver Games! Galera, dando continuidade nos nossos mods aqui, né? Na nossa série de testar mods. Hoje tô com o Megane aqui, né? Muito bacaninho o carro aqui, já dá pra ver o visual dele. Vou mostrar pra vocês a quantidade, de mods que esse Megane aqui traz, tá? E vamos fazer aquela avaliação que a gente sempre faz. Ver o que é que mexe no carro, ver o que é que não mexe, ver como é que o carro se comporta, ver como é que ele quebra. Né? Nós vamos ver tudo isso para ver se o mod realmente vale a pena ser baixado ou não, tá? Lembrando, quem quiser o mod, tá? É só me solicitar que eu boto o link aí na descrição, fechou? Galera, já não deixa para depois, tá? Já vai se inscrevendo agora, tá? Se inscreve no canal aí, preciso muito apoio dessa força de vocês. Vai deixando aquele dedão no like para ajudar nos engajamentos. Deixa algum comentário aí o que vocês acham, qual outro mod que querem que eu traga aí para vocês, fechou? E as senhoras notificações, manos, que sai vídeo novo de segunda a sexta-feira aqui no canal, beleza? Bom, vamos dar uma olhada lá. Tô aqui com o mod do Megane, tá? Como vocês podem ver, são 7 no total, muito bom. Não é só dois ou três, é 7, ou seja, tem 7 diferentes carros aqui, da mesma classe, né? Da mesma customização, ou como vocês querem dizer aí, do carro, né? Nós estamos usando esse aqui, Panoramic M, tá? M de manual. MS que eu não sei o que quer dizer. Não faço ideia, na verdade. Mas nós vamos testar outros dois, tá? Nós vamos testar esse Panoramic, começar com ele, né? O Dali RS, né? E o Tuned, que eu acho os mais legais, assim, pra gente fazer o teste, tá? Bom, voltando pro carro aqui, vamos dar uma olhadinha no barulho do motor. Ó, barulhinho interessante. Gostei do barulhinho, galera. Gostei, gostei. Bem bom o barulho. Vamos dar uma olhadinha por dentro. Mexe quando tá giro, então o ponteiro provavelmente deve mexer. Ele mexe aqui nos negócios do carro? Não, aqui ele não mexe. Tá ok. Vamos ver o que mais ele mexe. Opa, ele mexe o freio de mão, ó. E o câmbio? Pedal mexe, pedal mexe. E o câmbio? Olha, o câmbio se mexe. Olha, galera. Muito bem feito. Muito bem feito o mod. Na moral. Bem feitinho mesmo. Esse aqui tá de parabéns. Tá? Carro inteiro por dentro se mexe. Vamos ver o farolzinho. Aciona o farol de luz baixa. E o de luz alta também. Muito bem feitinho, tá? Bom, vamos dar um rolê. Pra ver qual é que é do carro. Traçãozinha dianteira. Nossa, o carrinho puxa muito. 0,6 de pressão. E olha isso, terceirinha voando. Opa, nossa, que freio. Caraca, mano. O freio do carro grudou. Olha a curva que o carro faz. Nossa, é muito freio. O carro faz muita curva também. Que isso. Tá de parabéns o criador do mod. Opa. Nossa senhora. Ó, oh, bom o carrinho. Bom o carrinho. Será que é resistente? Apesar de tudo. Vou dar uma boa testada agora, né? Que o carro tá quebrado mesmo. Falta de óleo no motor, ok, normal, né? Bati. É, o carro tá meio desgovernado. Mas olha aí, anda, hein? O carro tem muita força, galera. Bah. É, agora eu quebrei o volante. Agora ficou ruim de verdade. Vamos lá. Olha. O carro tá andando muito bem. Além de andar bem, é um carro bom, meu. Só que tem que tomar que quando ele freia, ele sai com a traseira nas curvas. Ele freia tanto a dianteira que a traseira não aguenta o freio e ele acaba jogando a traseira por cima. Mas olha só. Anda bem pra caramba, galera. Bah, já podia ter botado a quarta ali. Vamos dar uma brincada na câmera de dentro com esse aqui. Olha só. Nossa, eu mal encostei o pé no freio e o carro rodou. E não bateu, hein? E não bateu. Dei sorte. Tá. É, ô galera, que carro bom esse aqui na real. Qual foi um outro mod que eu testei
que era um carrinho normal assim também, só que eu tinha algumas partes dele mexida. Que caramba, o carro era bom também. Foi um outro mod que impressionou bastante. Cara, eu não consigo botar a quinta. É, tem que tomar muito cuidado com o freio. O freio desse carro aqui te joga pra tudo quanto é lado. Esse aqui é traiçoeirinho. Olha aí, cantando pneu de segunda e terceira. Não, o terceiro ele não canta, mas acelera rápido já, hein. Vá. Nossa. Caramba. Que carrinho bom. Olha, por enquanto esse mod tá 100% aprovado, velho. Olha só. E o carro vem se segurando muito bem. E a estrada aqui é bem difícil. Existe bastante também do carro. Eu já não passei por essa parte? Eu acho que eu já passei por essa parte. Nossa. Bom demais. Eita. É. Deixa eu sair daqui. Pra perder a frente mesmo. Aê. Amassei um pouco o carro, não dá nada. Bom, vamos testar o outro dele agora, né? Porque, caramba, é bom o carrinho, é bom mesmo. Bom, mano, estou com o de rally aqui, ó. Olha só o motor desse cara. Solta fogo pelo escape, hein. Bom, como a gente caiu aqui, vamos na ré. E eu marquei um lugarzinho no mapa pra ver se a gente consegue chegar lá sem se matar. Que eu duvido muito. Opa. Viu? Falei que eu duvidava. Será que ele vai andar assim? É, ele anda. Deixa eu só endireitar a câmera e vamos puxar. Vou com o carro arrebentado mesmo. Nossa, o de rally anda muito. Aí a resposta de rally no freio é diferente, hein? Ou seja, cada carro tem... Cada carro tem a sua função no freio modificada. Isso é muito top, na real. Muito top. É falta de óleo no motor? Como assim, velho? Ó, esse aqui eu pisei fundo no freio e o carro não saiu. Desliguei todos os controles de tração do carro. Agora vamos ver o que ele vai fazer. Cara, ele anda muito, velho. Bah, que modzinho da hora. Na moral. É. Mas falta fazer curva, né? Nossa, entortou muito o volante. Barbaridade. Ih, subi numa árvore. Não me diga. Mano, estou andando com o carro batido e olha só a velocidade dele. É muito alta. Nossa, mas também não faz curva, né, nessa velocidade. Ele não foi feito fazer curva. Aí, é. Tá. O carro tá muito destruído. Aí. Dei um reset no carro aqui. Vamos ver agora a velocidade que eu consigo pegar nessa reta aqui. Apesar que não é uma reta muito grande, né? É uma reta relativamente pequena. Vamos dar um pisão e ver. 0.6 só de pressão. Dá pra... Não sei se ele deixaria aumentar a pressão. Mas enfim. Já tem pressão suficiente. Vamos acelerar, ó. A reta não é longa. Já acabou praticamente. É que aqui vem uma curva que o carro não vai vencer. Ou vai, sei lá. Mas olha só. Carro andando bem pra caramba, velho. Nossa, cortou de giro. Olha, manos. Eu aprovo esse mod fácil, fácil. Tá muito bom. Muito bom mesmo. Bah. Sensacional o mod do jogo. Ai, ai, ai. Nossa. Passei raspando ali, hein. Ai, acabou, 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 acabou. Agora acabou. Agora acabou. Ah, olha que interessante, né? É, como não é tração traseira, fica difícil, né? Mas enfim. Vamos pegar o outro agora, né? O Tuned dele, pra dar uma boa testada também. Bom, de cara já dá pra ver que o bicho é mais barulhento, né? Nossa, demorou pra subir, hein? Vamos desativar tudo. Bom, ele deve ser igual com os outros por dentro, né? É. E vamos dar um... Ah, esse aqui vem mais... Nossa, vem bem mais expressão. Enquanto...
2,10 kg, velho. 2 kg. Não, 2,10 kg não. 2,1 de pressão. Isso é muita pressão. E olha, não danifica o carro, hein? 1,8 agora. Ai, vem subindo pressão, ó. Nossa senhora. O bicho anda, hein? Foi, baixei cano, foi. Galera, Meganezinho aqui andando no pau, velho. Olha aí. Quando vem a pressão, ele anda demais. Vou arriscar e tentar fazer a curva toda. E aí, veio, hein? Nossa. 230, hein? Vai bater os 230. É, mas ele tem aquela coisa de querer escapar a traseira quando freia, hein? Esse aqui tem que tomar cuidado, o outro não escapava. Esse escapa. Mas olha só. Caramba! O bicho tá andando muito. Bah. Ah, mas olha, superaqueceu o motor, ó. Ele não aguenta muito tempo andando no pau, não, hein? Vamos zerar. Vou botar a primeira. É, ele não aguenta muito tempo, hein? Tinha superaquecido o motor. Vamos ver quanto tempo ele vai aguentar superaquecendo o motor. Ó, já aqueceu de novo, já reclamou. Não acendeu a luzinha do aquecimento lá e nem mexeu o ponteirinho, mas ok. Não tem problema não. Vamos lá, vamos. Vamos mandar fazer esse carro sofrer de propósito. É, ele não chegou no limite do aquecimento ainda, mas ele tá chegando. Ó, danificou, danificou. Acendeu a luzinha do arrefecimento lá. É, eu só não queria bater, cara, pra não ter que reiniciar o carro. É, dancei. Ah, mas não preciso reiniciar ainda. Ainda consigo controlar com o volante torto. Vai. É, não daria pra rebaixar. Rebaixar é bom, não daria pra baixar mais marcha. Mas ok. Opa! Luzinha tá acesa, o motor começou a danificar, ó. A energia. A energia do motor diminuiu. Mas tem o turbo pra resgatar essa energia. Vambora. Vai. Ih, danificou o bloco. Vai estourar. Vamos esticar para 2 kg de novo. Pistão também tá danificado já. Caramba. Estourou o motor. Fumaça deve estar pegando lá atrás, é. Estourou o motor, já era. Bom. Aguentou bastante, na real, né? É, nem acontece nada. Não liga, não faz nada. Acabou com o motor, só o que sobreviveu foi o turbo. Bom, galera, é o seguinte. Mod incrível, tá? Muito bom esse mod aqui do Megane. Muito bom mesmo. Tá? Quem quiser, né, só solicitar aí na descrição que eu mando... Na descrição não, só solicitar aí nos comentários que eu mando o link, beleza? Isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não se esqueça, se inscrevam no canal. Deixa o likezão aí, fechou? E acione as notificações, galera. Lembrando, vídeo novo de segunda a sexta-feira. Valeu e até o próximo!